Mano, depois... Não, mano, essa primeira gravação... Não apaga, não apaga, não apaga. Você apagou? Sim. Soldado, soldado, agora eu serei o seu soldado. Soldado, soldado, sempre serei o seu soldado. Não. Não, cara, Não. esse é o problema. Eu posso te falar um bagulho. Eu não... A minha risada forçada e a minha risada genuína é a mesma coisa. Você nunca vai saber se eu tô forçando ou não. Mas na maioria das vezes eu não tô forçando. A não ser que eu esteja com... Ronaldo! Aí eu estou forçando. Não, a maioria das vezes eu não tô forçando. A não ser que seja com o Davi. Como é que você sabe? Não, vou ter que quebrar a quarta parede de novo. Todo mundo que tá assistindo esse vídeo, deixa um comentário aí, tá? Perguntando assim: Davi, seu tio é alto? Vai tomar no teu... Todo mundo Quem nem curte o vídeo, só comentar comenta. vai estar banido do YouTube. Eu, como CEO do sexo, bano vocês de perderem tempo. Você come o seu de sexo, cara. Mano, eu nunca assisti um filme de terror, mas eu sei que isso foi da Samara, cara. Cara, por que eu tô jogando Silent Hill 2, cara? Por que eu tô fazendo isso? Mano, salva, pelo menos salva. Eu vou andar de ré, porque eu sou o Michael Jackson. Não tem como. Calma. Não tô fazendo o quê? Andando de trás. Oh my god! Ganhei no argumento. Mano, eu tô com sérias dúvidas se as pessoas vão achar isso engraçado. Mano, tem muitas pessoas. Alguma pessoa vai achar graça das piadas. Alguma que não vai ver o vídeo. Ah, mano, por que cemitério, cara? Uou! Opa, meu amigão! Opa! Alt F4! Desconectei do Passeco, você acredita? Ah, Você... para. Não. Se sair mais um Nossa. cara... Se sair mais uma nata... Não. Ixi. Ixi. Nossa. Excuse me, I'm sorry. Cara, No, isso é it's okay. muito roteiro I de didn't mean filme to scare pornô, you. mano. No meio do I'm kind of cemitério, lost. fodendo a safadinha no cemitério. Lost? Novinha acusada de luto. Yeah. I'm Literalmente, looking for novinha Silent acusada. Hill. Is this the right way? Yeah. Novinha It's hard to chora see e with recebe this peru fog, cata. but there's only the one road. You can't miss it. Novinha chora com peru na boca. Thanks. But Novinha de luto se afoga na I pica think pra ver you'd se better melhora. stay away. This, this town, there's something wrong with it. It's Rapaziada, a just- gente é muito I guess I cagão. really don't care. A gente teve que It's quebrar dangerous or o not. clima colocando going áudios to town aleatórios either way. pra dar uma quebrada no clima. Porque senão a gente não vai aguentar. Why? Repito, esse cara é muito cagão. Someone. Não. Esse aí. Nós, Someone abre parênteses, very Mateus, important. fecha parênteses, I Não, do fecha anything parênteses. if I can Não. be with her again. Não fecha. Abre parênteses de novo. Davi, fecha parênteses. I'm looking for my abre mom. parênteses de novo, Shaquille O'Neal, fecha parênteses. It's been Não, so abre- long since I've abre. seen her. Abre parênteses. Áudio Will parênteses, Smith. áudio Well, not my father and brother were here, but I can't find them either. I'm sorry. It's not your No, problem. Realmente, não é I meu problema hope não. you find them. Yeah, you too. Dane-se você, cara. Todo respeito. Que isso, mano? Cara misógino. Cara, misógino é você. Eu não falei isso por ela ser mulher. Você que ligou os pontos e achou que... Não, eu que liguei os pontos e descobri sua misoginia. Não, nada a ver. Não, pera, eu não vou entrar nessa casa. E esse é o som, crianças. Crianças, esse é o som de alguém que perdeu no argumento. Perceba-se. Cara, eu não vou entrar nessa casa nem, filho. Você vai entrar nessa casa. Então, controla aí. Merda. Que isso? Que isso?
Nem tem como entrar na casa. Tá bem que eu não ia mesmo. Eu sou B10. Mano, a andada dele é fodona. Olha como é que ele anda. Até apareceu algum lobinho. Ai, o lobo me mordeu. Cara, os controles desse jogo são... Não, deve ter como trocar isso aqui, mano. Não tem como, Os controles- não tem como. Mano, os controles desse jogo são muito ruins. É pra você sentir assim mesmo, cara. Cara, eu acho que ninguém faz Foi controle o Kojima ruim. que fez Silent Hill 2? Quê? Foi o Hideo Kojima que fez Silent Hill 2? Não faço ideia, velho. Você conhece o Kojima? De nome, sim. De cara, não. Não, eu vi um vulto ali. Eu vi seu pai batendo na sua mão. Mano, tu tá confundindo meu pai com o pai dela. Ronaldo. Para de quebrar o quarto parede. Não, não. Seu Mano, pai- você está confundindo meu pai com com o pai de alguma menina de franja encaracolada. Cuidado com o que você vai falar. Cuidado com o que você vai falar, que isso aqui vai pro ar. Você vai ferrar a vida dessa aí. Toma cuidado. De uma menina que gosta bastante de homens. Gosta de homem. Exatamente, uma menina que gosta de homens. De homens. De homens no plural. Muitos homens ela gosta. Muitos homens. Não, isso aí é A gente você, é no muito caso. filha da puta, cara. Meu Deus do céu. Agora ficou sugestivo. Agora parecer outra coisa. Mano, é melhor a gente não ter falado nada, na verdade. Ai, mas vamos ter que cortar uma parte inteira. Eu não vou. Ah não, vai pro ar. Foda-se. Cara, eu acho que o pai Ronaldo. não vai ver o nosso vídeo. Tenho quase certeza. Vocês sabem como é inglês? Que canal do canal, cara? Eu esqueci de nome. Até hoje eu não sei quem é na do canal. Ah, não, Ah, não. tá, não. É o cara que caça Pokémon. Aquele cracudo que caça Pokémon. Nau do canal? Eu sou o Nau do canal e eu vou caçar todos os Pokémon. Não, Ah, é ele, cara, é ele. É É ele. ele. Eu vou Picomon. Eu vou lhe pegar, Picomon. Pokémon. Vai fazer o quê? Pokémon, porra. Eu vou matar. Por quê? Vou matar quem é essa porra de Deus, não. Nunca vou fazer do diabo. Picomon. Eu vou lhe pegar, Picomon. Eu vou lhe achar. Eu vou lhe achar. Vou lhe achar, Picomon. Porque eu não sou de qualquer um, não. Eu sou Nau. Eu sou Nau do canal. Eu sou Nau do canal. Eu vou lhe pegar, Pokémon. Mano, sério, eu tô pensando muito. Uma criança vendo nossos vídeos. Continua jogando. Umas crianças vendo nosso vídeo. Aí ela querer lançar uma de boa zona no Silent Hill. E ela falar: mano, quando no Silent Hill 2 lançam Pai Sandu. Nossa, eu me cago de medo. Isso foi muito. Na parte que o protagonista fala ratinho, eu amo essa parte, cara. Mano, a parte que o monstro fala. Pai. Essa é a melhor parte do jogo. Tome. Caralho, que susto, que susto. Que susto. A melhor parte que conectou o Tommy com o susto. Não, mano, eu tomei susto com o Tommy. Então, mano, tome susto. Tommy. Cara, eu tô começando a ficar arrupiado. Eu tô começando a me divertir pra cacete. Cara, eu tô ficando realmente com muito medo, velho. Mas esse barulho de terra não é maneiro. Cara, Mano, não, mano. não. Cadê o que tá do jogo? Cadê o que fechou? Mano, vamos dormir?
Não, cara, não. Então, rapaziada, o vídeo termina por aqui, tá? Não. O próximo episódio vai ser Hello Kitty and Friends Reaction. O próximo episódio vai ser fazendo quiz de slime com todos os Brain Hots. Mano, 100 camadas de tralalelo, tralalá. Tá bom? Com a faca cortante, bebendo Invasor, Sprite com episódio 10. Caputino assassino pega Laricinha, namorada de Ronaldinho. Tipo. Vai ser um vídeo tipo João Caetano, mano. Não, mas o invasor era o Resident Evil. Não sei, eu sei, mas esses vídeos. Que foi isso? No áudio. Mas esse áudio tá Mano, todo mais medo tá que o falando- jogo. Papo reto, eu tomei um susto do caramba com o nome. Eu não esperava que o Silent Hill teria um desses daí. Mano, aí tá o moleque na roda de amigos. Qual foi o susto que você mais tomou susto, o Rogerinho? Foi o Silent susto Hill que você 2? mais tomou susto. Mano, cara, acho que o meu maior susto foi quando. Foi quando barulho de tapa. Não, foi quando o Ratinho falou no Silent Hill: Você não é o pai! Ele não é o pai, ele não é o pai. Começou a tocar a música. Mano, Tralalelo, tralalá. mano, tu tá escutando essa respiração? É o do nosso personagem, cara. Mano, essa parte não tá maneira. Cara, nenhuma parte desse jogo é maneira. Bem, rapaziada, acabou o episódio, tá? Próximo episódio o Davi que vai jogar, tá? O Caputino assassino invadiu a minha casa e esfaqueou minha avó. Ronaldo. Moments. Para de soltar piada interna, cara. Desculpa, mano, acho que o povo do YouTube não vai saber. Eu espero que não, né? Isso não vai ser estranho pra caramba. Não, mano, eu juro, se alguém. Mano, se eu escutar lá. Comentou. Agora, se essas piadinhas internas, eu apago o canal, mano. Não, mas a Eu gente falou mal do Miguel, Ronaldo. cara. Eu saio do instituto, mano. Eu prometo. Mano, é que eu... Vamos fazer tóxico. Ronaldo. Bora. Não, mano, eu prometo. Sabe o que mais me daria susto nesse jogo? Seria se aparecesse um PNG do Ronaldo. Pai Sandu. Nossa senhora. Nossa, a gente chegou na cidade agora. Cara, sabe, o pior desse jogo é que não dá susto. Não aparece nada. Esse é o ruim. Cara, isso foi muito bizarro. Isso foi muito bizarro. Isso foi muito bizarro. Filhão, eu me Ai, caguei ai, ai. agora. Filhão. Eu achei que era o bicho. A dublagem desse bicho tá estranho, né? Filhão, Ai. eu achei que era um velho. Eu achei muito que a gente ia despausar e ia aparecer um velho só de tanguinha. E apareceu o Lodoro com as primas. O que é? Mano. Rapaziada, Davi tá tomando uma surra da mãe. Rapaziada, perdi o movimento das minhas pernas. Mano, eu acho que o momento que mais me deu medo desse jogo foi o ai. Mano, com todo respeito, vamos colocar. Mano, áudio brasileiro é muito bizarro, mano. Mano, você sabe. Mano, é que pareceu um carro de som, velho. Começou lento e acabou, tipo assim, sabe, fade out. Aham. Tipo assim, sai assim, mano, foi diminuindo o volume pouco a pouco, assim. Ficou parecendo um carro de som. Calma, dá pausa aí, que eu tô com muito medo desse ai. Mano, tô realmente com medo do ai. Tipo assim, mano, áudio brasileiro só é bom quando o show, porque tem todo aquele esqueminha. Solitariamente, mano, isso não é bonito. Isso dá muito medo. Mano, eu achei que era um velho que invadiu meu PC. Ai. Mano, Uou.
Fechou? Tchau, galera. Gostaram do vídeo? Gostaram do vídeo? Não, bora terminar aqui pra deixar o cliffhanger. Pera. Agora me confundi legal. Não, bora deixar o cliffhanger, cara, o cliffhanger. Mano, agora eu tô com medo nem do bicho, tô com medo de um áudio brasileiro super assustador. Manda pro outro lado, filha da puta. Galera, tá em reverse, tá? Toma reverse do homem. Mano, esse bicho apareceu Mano, atrás de tu. Esse Aí bicho ele apareceu fica, atrás de mano, tu. ele fica dando reverse, aí o bicho aparece e encoxa ele. Oi, delícia. Mano, se o ai aparecer atrás de tu. Pra que lado que é, mano? É pra cá? Mas pra cá foi de onde eu vim. Mano, eu tenho dó de você, tá? Pra editar isso com de bruto. Mas eu vou editar rindo, cara. Mano, o outro vídeo que eu editei não foi tão engraçado assim. Mas esse tá mais engraçado, É parece. porque eu tava nerdando pra cacete. Ai. Cara, eu tinha visto uns caras jogando Bad Parent com um áudio aleatório. Eu não sabia que era tão engraçado. Os caras tava rindo. Eu falei, mano, por que você tá rindo? Não tem graça nenhuma. Agora que eu entendi a graça. A graça com. Mano. Eu não vou seguir essa. Mano, não vou seguir. Rapaziadinha. É, muito obrigado rapaziada. por ter assistido. Não, bora continuar. Isso aqui Cara, tá vamos muito acabar bom. com essa temática, cara. Não vamos jogar esse jogo de terror, não, por favor. Tô falando só o Silent Hill, então. Vamos zerar Silent Hill? Bora, Silent Hill depois Opa, de uma rapaziada. outra. Esquece o Planet, não vai zerar Silent Hill. Tá? Vamos pro Barbie pintando unhas. Vamos pro Peppa Pig. A lagoa da cidade. Tralalelo, tralalá. Tralalelo, tralalá. Pro patapim. Cappuccino Mano, a gente tá assassino. tentando atrair jovens gamers, não o Caleb. Não, Mano, a gente não pro- quer atrair. Mano. Esquece, rapaziada. Esquece. Esquece aí, tá, mano? Ó, galerinha, se alguém pedir mais episódios de Silent Hill, o ai vai atrás de você. Não, a gente vai bloquear. Era pra entrar no cara. Por que o cara tá olhando pro lado? Até ele tá com medo. Ele não quer olhar pra frente. Cara, acho que eu vou ter que dormir, mano. Mano, só continua, só um pouquinho mais. Mano, você tem noção? Eu tô animado pra Odolodoro, velho. Parece que vai ser legal sábado. Só pra Agatha aqui não, né? Que ela vai fazer a prova, mas a gente vai ver um filme e vai escutar a música do Caveirão. Cara, eu não achei, você acredita? Acho que essa música não existe. Eu procurei vou explodir o Caveirão, que não sei o que. Eu não achei. Ele falou que Dá tinha. salve aí, bora baixar o jogo. Não, vamos continuar. Mais um pouquinho. Tem que dar mais tempo de vídeo, né, cara? Senão a gente não Salve. ganha AdSense. Pois é. Todo esse tipo Ah, de mas piada tem- que vocês tem estão um escutando, save. galerinha, é tudo inimizade na verdade, tá? A gente tá aqui só por dinheiro. É. Mano, tem um save manual, né, do emulador. Ah, A gente pode cometer esse crime ou tá liberado? Cara, por que essa câmera não vira pra frente? só pra tu se fuder no susto. Então, eu vou de Moonwalk. Oi! Pera aí, já vou. Mano, infelizmente, mano, eu nunca fiquei tão feliz em saber que eu preciso dormir. Eu nunca fiquei tão feliz. Tá aberto, mas eu não vou entrar não. Vai sim. Aqui um momento pra terminar o vídeo. Rapaziada, se vocês querem mais, então Do segue. Indústria curte. Guys. Não, Indústria Gays. Não, Gays Industriais. Vamos mais um pouco. Filha, eu tô achando que você tá gostando de Silent Hill, tá? Não tô sentindo. Cara, é porque a gente tem que tomar o primeiro susto, pelo menos. Não só com ai. O susto do Silent Hill, não dos áudios. Mano, eu preciso que você fale. Mano, preciso que a thumbnail seja, tipo, o maior jumpscare do Silent Hill.
que monstro de... Aí tu coloca, tipo assim, o Siren Head atrás de uma névoa. E um cara apontando assim, ó. E um bando de seta. Ah, filhão. Que porra é essa? Que barulho é esse? Mano, Silent Hill tem monstro ou pessoas assassinas? É monstro. É monstro? Tem um bagulho ali, tem um bagulho ali, tem um bagulho ali. Não, não. Rapaziada, é isso. Tamo junto. Se gostou, se achou nossas piadas minimamente engraçadas, comenta aí, curte aí. Comenta, não esquece de comentar. Perguntar pro Davi qual a altura do tio dele. E é isso. Do meu Não, pau? Não, tô falando sério. Qual que é a altura do pau dele? Eu só Mano, isso. eu falei tio. Eu falei onde você. Não, antes você fala. Qual que é a altura do pau, né, do tio dele? Bate, filhão. Ele tá nu? Ele tá Oxi, peladinho? porque ele tá dançando igual um peixe. Toma, desgraçado. Tome. Era uma boa hora pra aparecer o Tom. Dead? Tá morto? What the hell is it? Que merda é essa? It's not human. Ô, mano, a música parou. Não, agora é sério, rapaziada. Rapaziada, tchau. Acho que vamos ficar por aqui. Se vocês quiserem mais, comenta aí. Mas a gente tem mais ideia de jogo, então se vocês não quiserem mais. Sim, Não, a gente vai zerar isso daqui. a gente não, você. Ó, Mano, a galerinha, próxima parte eu você que vai jogar, tá? Tá. Eu gostaria, galerinha, aqui de dizer que é um episódio por semana, tá? Então acompanhe. Um episódio por mês, tá? Um episódio por ano, tá, rapaziada? Não, é um episódio por semana, tá, galerinha? Então acompanhem. É isso. Eu quero é sexo! Eu quero é sexo!